Máscara em forma de gel? Gente, será que isso vai dar certo? É o que a gente vai testar hoje. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Para quem está chegando por aqui agora e ainda não me conhece, eu sou a Márcia Salles. Sejam todos bem-vindos. Já mostrei este produto em outro vídeo, fiz da Alpha Parf, e eu tô aqui com a máscara micelar Aqua Shine da linha Alta Moda, que é da Alpha Parf. Essa linha Alta Moda é a linha mais popular da Alpha Parf. Alpha Parf tem linhas caríssimas, né? Linhas mais profissionais. E eles têm a linha mais popular, que são produtos mais baratos, gente. Olha isso. Olha essa máscara. Sério. Eu resolvi trazer a minha primeira experiência com ela. O resultado, eu também não sei qual vai ser o resultado, tá? Meu cabelo tá aqui, começando a secar. Então, já vou falar um pouquinho mais sobre essa máscara aqui. Então, se você estava curiosa para saber qual é o efeito dessa máscara, isso funciona, gente? Gel no cabelo, máscara em gel, é emoliente, traz maciez? Vou contar tudinho para vocês. Então, aproveita, fica por aqui, já se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma dica. E se ao final do vídeo você gostar, deixa seu like. Bora saber todas as promessas dessa máscara esquisitona aqui? Olha só o que a Alpha Parf fala. A linha possui um blend hidratante que não pesa nos fios, devolve leveza, maciez e brilho máximo. Favorece a retenção hídrica nas camadas mais profundas do cabelo, uma revitalização da fibra. Além disso, promete hidratação, emoliência, desembaraço e muita sedosidade. Tudo isso em uma textura perolada em gel super leve. Gente, é muito estranho a sensação de olhar uma máscara assim, faz aquele gel, né, finalizador de cabelo, mas ela é mais aguada ainda do que um gel. Bom, antes de mostrar para vocês a aplicação, lógico, né, vamos falar do cheirinho. Primeira embalagem, que é muito bonita. Todas as linhas da Alta Moda estão vindo nesse tom azul turquesa, que eu acho lindíssimo, tá? Olha, não dá para virar, que senão ela vai cair, mas o cheiro dessa linha, gente, olha, me lembra natureza, herbal, é fresco, é um cheiro gostoso, sabe? Muito agradável, muito gostoso, cheiro fresco, muito bom mesmo. E olha que eu tô sentindo aqui, gente, o cheirinho no meu cabelo, hein? Olha que eu só usei a máscara da linha, eu só usei a máscara e eu tô sentindo o perfume dele no cabelo. Bora para essa aplicação. Eu hoje lavei meu cabelo com o shampoo detox da Elseve, o Hydra Detox, né? Que é o shampoo que eu escolhi para esse mês, já tá acabando, porque ele faz uma limpeza boa sem ressecar meu cabelo. E assim eu consigo ver o resultado da máscara, né? Será que essa máscara sozinha traz um efeito legal? Ou será que ela precisa aí o resto da linha, o shampoo próprio, o condicionador, né? Veremos. Eu tô bem curiosa para mostrar para vocês, secar esse cabelo para ver esse resultado. Então, bora para essa aplicação. Após lavar com o shampoo, lógico, o cabelo deu aquela ressecadinha, ficou levemente embolado. Em seguida, eu entrei com a máscara. Ela é transparente, incolor, tem uma textura de gel, de gelatina mole. É difícil de pegar na mão porque ela acaba caindo, né? Não é uma máscara fácil de manusear. E eu comecei aplicando no cabelo, fui massageando, ela desliza bem no fio, ela envolve bem o cabelo, mas não é aquele enluvamento que a gente está acostumado com máscara, com a textura creme. Essa envolve o cabelo, mas ela não desliza tanto, ela não traz emoliência na hora, ela não traz desmaiamento nem emoliência. Eu senti o cabelo um pouco mais macio, tirou um pouco do ressecamento do shampoo, mas na hora que eu coloquei o pente não desceu, gente, não consegui pentear o cabelo de jeito nenhum. O tempo de ação dela é de 3 a 5 minutos, eu deixei 5 minutos no meu cabelo. Gravei pra vocês eu penteando o cabelo após um enxágue. Essa parte aqui da frente eu tive bastante dificuldade pra desembaraçar, porque é minha parte do cabelo mais ressecada. Mas a parte de trás, gente, desembaraçou de boa, eu até me surpreendi. Então, tô aqui com o cabelo extremamente molhado, mas essa mecha da frente, apesar de ter dado trabalho pra desembaraçar, eu tô sentindo ela macia, né? Vamos ver. Eu vou esperar mais ou menos agora uma hora o cabelo secar ao natural pra gente ver se essa máscara aqui, molenga em gel, vai dar certo no cabelo, né? Aqui promete hidratação, mas enfim, né? Eu, sinceramente, acho que ela pede um condicionador no final, viu? E eu já volto. Cabelo começando a secar e eu acho que vocês já conseguem ver um pouco do resultado. Essa máscara molengona
Olha, o cabelo tá secando sedoso, viu, gente? Eu tava esperando que fosse ficar áspero, né? Porque ela não trouxe muita emoliência. Mas agora, esse toque aqui, ó, principalmente nessas minhas mechas da frente, que são as problemáticas, eu não tô sentindo aspereza, não, ó. Tá secando até com bonito, sedoso. Vamos ver no que vai dar, né? Deixa eu ver como é que tá o cheiro. É, fica no cabelo, viu? Bem suave, mas fica no cabelo. Bom. Então, esse é o ponto que eu vou secar com o secador. Lembrando que eu não uso mais nada nesse fio, não uso protetor térmico, finalizador, leave-in, nada. Justamente para não interferir no resultado do produto. Ainda mais esse aqui, né? Se eu passar alguma coisa, vai maquiar o resultado dele. Eu quero ver qual que é a real dessa máscara. Mas eu uso o secador no jato frio, então não estraga o cabelo. Geralmente as pessoas vêm falar, Márcia, mas não pode? Pode, gente. O meu secador tem o jato frio também, que é ele puxa só o ar do ambiente sem aquecer. Então não danifica o cabelo. Bora secar. Eu tô doida para ver esse resultado, mostrar para vocês e contar o que tem de ativos neste potinho. Eu já volto. Resultado dessa máscara em gel aqui, micelar da Alta Moda. Olha, visualmente eu achei o cabelo bonito, né? Ele tá um cabelo mais com volume, né? Que é um cabelo que não está com peso algum. Aqui eu sei que se eu passar um óleo, dá uma baixadinha e deixa ele bacana, mas não é aquele volumão fuazento, tá? Tá um volume bonito que eu até gostei. Ó, o cabelo tá muito sedoso, gente, muito macio, por incrível que pareça. Eu esperava que ele fosse ficar áspero. Apenas a mechinha aqui, ó, essa mais clarinha, essas duas aqui, ó. Tá vendo que elas são mais claras? Essa aqui, eu sinto um pouquinho de aspereza e eu sinto que o cabelo deu um pouco de nó na hora que eu sequei. Termino de secar e já venho mostrar pra vocês verem como que o cabelo fica após o secador. As pessoas falam que meu cabelo fica bom com tudo, fica bonito com tudo. Vou repetir de novo, o que vale aqui não é o visual, porque às vezes o cabelo tá sempre parecido. Meu cabelo é assim, não tem muito o que mudar. Mas hoje ele tá diferente, ó. Ele tá com as pontas retas, ele tá com um pouco mais de volume, né? Tá um pouco leve, tá? Tá sedoso, tá macio, mas eu tenho certeza que o pente não vai descer. Bora lá testar? Olha, até que não. Eu tava esperando mais nó, me surpreendeu. Ó, as pontinhas só que estão com nozinho, tá vendo? Ó, elas ainda ficaram meio embaraçadas, mas olha, eu tava esperando mais nó. Gente, lembrando que é meu primeiro teste com essa máscara. Me surpreendeu. Deixa eu ver aqui. É, aqui também ficou uns nozinhos, mas muito pouco, viu? Estava esperando mais nó, mais embaraçado, mas olha, só a máscara sozinha, gente, olha isso. Olha que brilho que ela trouxe pro cabelo. Movimento, cabelo soltinho, cabelo leve. Esse aqui é o tipo de produto bom para cabelo oleoso, tá? Por ela não ter aquela textura grossa, oleosa, pesada, provavelmente para quem tem cabelo oleoso, vai trazer um efeito muito bonito. Nossa, gente, tava esperando muitos nós, hein? Deixa eu ver esse lado aqui, como é que tá. É só aqui nas pontas mesmo, ó. Só as pontinhas que estão meio emaranhadas, mas assim, nada exagerado que não dê para desembaraçar. Já tirei os nozinhos. Olha, juro que eu tava esperando mais nós. Deixa eu ver aqui. Aqui deu um nozinho aqui em cima. Quando a máscara traz emoliência, nem o secador embaraça o cabelo, tá? Olha, eu achei realmente que ia ter muito mais nós, que está terrível de pentear. Pois que eu penteei, eu achei que o cabelo ficou mais domado e mais bonito. Olha, gente, essa máscara me surpreendeu. Juro que eu tava esperando outra coisa. Sério, não tava esperando esse resultado, não. Tá um cheirinho bom. E a sensação que eu tenho aqui é total de hidratação, gente. Não sinto nada além de hidratação. A máscara passou no teste, mesmo eu achando que ia dar errado. Surpreendeu. Então, bora saber quanto eu paguei nessa máscara e o que tem de ativos aqui dentro? O pote vem com 300 gramas de produto, mas eu acho que esse é um tipo de produto que não rende muito. Por quê?
Quando você passa esse gel no cabelo, por ele não ser aquela máscara que vai, né, se espalhando, envolvendo o fio, você tem a necessidade de passar mais. Fala, não, parece que eu não espalhei no cabelo direito, né? E assim, pelo menos eu vou acabar usando mais do que o necessário, porque parece que não tá aplicando nada no cabelo. A sensação é bem estranha, tá? Paguei R$ 27,90 nela, não achei um preço caro, e a máscara é liberada low poo, ou seja, ela não tem nem parafina, nem óleo mineral na composição. E antes de falar dos ativos, deixa eu colocar o óculos para ver o cabelo como é que tá, que é aí que eu enxergo, né, porque a pessoa é cegueta. Então, olha, o cabelo está extremamente, gente, está muito alinhado, as pontas estão muito bonitas, ó. Eu vejo bastante frizz nesse ponto, dos dois lados, tá? Esse meio aqui tá com frizz, tem bastante cabelinho levantado, mas assim, tá um cabelo bonito. Olha só os ativos dela. Agentes emolientes e umectantes, glicerina que hidrata, o ácido lático ele hidrata, ele alinha e preenche a cutícula, extrato da flor de cacto, alto poder de hidratação, tem a umidade nos fios, também ela combate o enfraquecimento do fio. Tem também um extrato de uma rosa chamada centifólia, ela traz benefícios para o couro cabeludo, ela tem ação adstringente, doa brilho e traz hidratação para o cabelo. Só tem ativos hidratantes realmente na composição, não tem um óleo, não tem uma manteiga, não tem um aminoácido. Então assim, eu diria que é uma hidratação pura e genuína, gente. É máscara de hidratação e ponto final, tá? E apesar dela ter essa textura estranha, ela não trazer emoliência na hora da aplicação, gente, assusta, porque parece que ela embola o cabelo, sabe? Eu tô achando meu cabelo extremamente alinhado, bonito, sedoso. Ai, gente, o cheiro tá realmente exalando aqui, muito cheirosa. Eu talvez finalizaria com um condicionador, pode ser o mesmo da linha, ou um outro, para trazer a emoliência e facilitar o desembaraçar, tá? Eu não testei com outro condicionador, justamente para trazer o efeito dela sozinha. Às vezes a pessoa quer comprar só a máscara, né? Você sabe que eu não sou de comprar linha inteira. Antes de encerrar esse vídeo, eu estou com o óleo da linha Super Oils da Alta Moda, tá? Também. E eu falei, né, que se eu passasse um óleo aqui ia ficar perfeito. E se vocês quiserem resenha desse óleo, gente, eu vou trazer pra vocês, tá? Deixa eu pôr só um pouquinho na mão. Não vou contar o cheiro pra vocês. Vamos ver se um óleo melhora a textura desse cabelo. Vou passar aqui que eu senti que esse lado tá com mais frizz do que o outro. Acho que vocês vão querer resenha desse óleo, viu, gente? Falei? Era o que faltava? Um óleo finalizador para deixar essa máscara perfeita? Com óleo ou sem óleo, eu gostei muito do resultado dela e eu acho que ela vai dar certo para cabelos que pesam com tudo, que são extremamente oleosos e até difícil fazer uma simples hidratação. E vocês já usaram essa máscara aqui? Já usaram alguma máscara com essa textura esquisitona? Deixa embaixo nos comentários. Então, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma dica. Beijos no coração, até a próxima. Tchau, tchau, fui!